gangue, a marca mais lembrada pelos consumidores gaúchos. E agora a gente conversa com o Flávio Gawa. Ela que é gerente de marketing e visual merchandising da marca. A que você atribui o sucesso da marca, o fato da marca ser tão lembrada assim pelos gaúchos? Ah, para nós é um prazer, acho que mais de 10 anos que a gangue está aí como líder na categoria. E com certeza o maior diferencial é o propósito da marca, né? O posicionamento que é ser a expressão do comportamento jovem. Então, gangue, a loja que me entende, tem esse compromisso aí de ouvir, entender o jovem em primeiro lugar e sempre está disposto a dar voz ao consumidor, a entender, enfim, acho que o cliente em primeiro lugar. Acredito que isso seja a fórmula aí desse sucesso. Tá certo. E qual a emoção de receber esse reconhecimento? Ah, para nós é um super orgulho estar presente aqui. Todos os investimentos na marca, muita pesquisa que é feita para entender o cliente, porque afinal de contas é um super compromisso que a gente assume aí de ser porta-voz de uma geração, que são os jovens, né? E o reconhecimento do público final, de lembrar da gangue, da preferência pela marca, realmente é o maior orgulho e o maior reconhecimento que a gente espera como marca, né? É certo. Obrigada e parabéns. Obrigada.